família do Rancho Oliveira! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para todos vocês. Estamos na frente aqui da nossa casa. Aquele dia nublado, aquela chuvinha gostosa. Estamos aqui para mais um vídeo, né, Mariana? Isso aí! Primeira coisa que fazemos no dia, vamos dar aqui o alimento do peixe. Já demos para as galinhas. Isso, agora falta dos peixes, né? Joga aí, Mariana, para o pessoal ver. Ó para isso. Daqui a pouco eles vão começar a ir com força a se alimentar, né? E hoje, um vídeo também esperado, o pessoal sempre comentando aí sobre a estrada. Rodrigo, tem que ajeitar essa estrada. E graças ao nosso bom Deus, está prestes a ser realizado, hein, Mariana? Isso aí. Vai acontecer. Vamos andando aqui. Tem muita coisa para acontecer nesse vídeo. Tem uma surpresa, ó. Vou falar para vocês aqui. Tem uma surpresa maravilhosa até o final desse vídeo que vocês não vão acreditar. Fica aí, vai acompanhando, né? Ó o Tobi se jogando no chão. Vamos subindo até próximo lá ao nosso carro. Vamos mostrando toda a estrada aqui para vocês. Que não tá fácil. Vamos ter um trabalho aqui árduo, difícil. É eu e o Bila, mas eu acredito que vai ser 70% eu ou 50% eu e 50% eu e o Bila, né, que vou estar fazendo aqui essa estrada. Olha como tá essa frente aqui, ó. O carro vai entrar por aqui, né? Vamos fazer a cerca. Vamos fazer o que, Mariana? Vamos fazer a cerca aqui da frente, né? A gente tinha essa cerca antes, mas foi derrubada. Não, e aqui eu já cavei todos os buracos da cerca, o pessoal já viu, tá cheio de buraco aqui. Os morões estão aqui, ó, para colocar. Falta agora tempo, né? É. E aí a entrada do carro vai ser aqui, ó. Nessa parte, vocês estão vendo? E olha como é que tá esse estado aqui, ó, de pneu. Olha os buracos enormes que tem aqui. O mato também. Mato alto, rapaz, isso aqui eu vou ter que utilizar a enxada, né? Uma ferramenta pesada para poder aplanar aqui no máximo, colocar alguns rachões e vocês vão ver a distância que isso aqui vai ficar. Ó para isso. Ó a quantidade de mato, vou ter que colocar um remédiozinho aqui para esse mato morrer, que não tem como, né? É a única solução possível. É única, é para poder organizar a estrada, né? Para jogar as pedras. Mas como aqui não é uma área de plantio, não vai ter problema. Não vai ter problema. E aqui as pedras, querendo ou não, se não tiver, iria matar o mato se fosse área plana, né? Mas o que acontece? Eu tenho que cortar isso aqui, ó, esses montes aqui, tá cheio de monte grande. Eu tenho que cortar, fazer uma valeta e parece que eu vou ter que fazer aqui nessa parte aqui, colocar uma manilha, alguma coisa aí. Nossa, aqui é muito difícil. Ó isso aqui, mostrar pro pessoal de perto. Ó a quantidade de lama nessa parte aqui, ó. Ó pra aqui. Ó pra isso. Ó pra isso, família. E aí, pense no trabalho que vai dar isso aqui. Hein? Mas vai ter que ser feito. Não é fácil, mas vai sair. É aquilo que eu digo, né? Nada é impossível, minha amiga. Você vai colocar a mão, você vai fazer, as coisas acontecem. Basta tirar a preguiça. E é como a gente sempre diz, é um passinho de cada vez. Gente, não adianta se desesperar, querer fazer tudo porque não dá certo. É só ansiedade pro coração, né? O coração, e não pode, não precisa estar com ansiedade. Chegar ali perto, ó, nessa parte aqui. Ó o que o cachorro me faz. Se joga dentro de um buraco e fica deitada. É fácil não, hein? E aqui essa parte também, família, que é a parte do rio, ó, onde pegávamos água, aonde tomávamos banho. O mato tá bem alto, ó. Ó pra isso aqui. Vocês estão vendo? E olha essa parte aqui, como está os buracos aqui, ó. Enormes. Vou jogar madeira de pinheiro aqui, madeira de eucalipto. Rachão. Isso aqui tá fundo, tá? Ó. Isso aqui tá fundo. O mato aqui tá alto. Pense no trabalho aqui que vai dar. Mas... vou mostrar aqui, ó, o degrau. Eu tô aqui em cima agora. Ó. Ó. Olha a diferença aqui de altura. Ó a altura de Mariana. E aí eu vou ter que jogar madeira, colocar os rachões que estão ali em cima e depois jogar uma terrinha. Não. Jogar uma madeira, jogar a terra e depois colocar os rachões, né? É. Não é fácil não, gente. Mas vamos conseguir.
Acredito. E aqui, ó, às vezes, quando bate sol, assim, vários dias de sol, a gente consegue chegar com o carro até aqui assim, ó. É. Se não fosse a parte do rio, o caminhão até e chegava lá na nossa casa aqui pelo vizinho, ó. Né? Deixava o material ali, o caminhão falou pra mim isso várias vezes, por causa do rio. Porque ali tem que ter rachão. Ali eu vou fazer uma plataforma ali praticamente de rachão. Olha isso aqui, ó. Isso aqui tudo é caminhão, tá vendo? Que vai fundando, os maquinários que vem fazendo serviço pesado no passado. Ó. O caminhão das pedras não conseguiu descer aqui. A minha intenção era colocar as pedras aqui, nessa parte. Não deu por causa do capim. Porque se tivesse na estrada de barro, só no barro, e aqui tem pedra também, ó. Tem umas partes que tem pedra ali pra cima, vou mostrar aqui perto pra vocês, ó. Que já foi jogado pedra aqui, ó. Mas tem que ser feita sempre uma manutenção, né, Mariana? É porque você vai passando com o carro, com o caminhão, e aí as pedras vão baixando, né? Vai afundando. Em cima é o barro. É o barro. E aqui é que vai ser feito. O caminhão não deu pra descer. A minha intenção era deixar aqui, família, ó. Nessa parte aqui onde tá o material. O máximo aqui, os rachões aqui também, ó. Mas não deu pra descer por causa do capim. O rapaz falou, ó, esse caminhão é velho, não dá, vai patinar e eu vou ficar preso aqui. E como é que ia sair depois, né? Então, porque o capim, se tivesse no barro, saía. Mas no capim, não sai, ó pra aí. É complicado. Essa parte aqui de cima. Ó, eu vou chegar aqui em cima pra mostrar pra vocês, ó. E assim está a nossa rua, na parte de cima, o capim braquiara. Ele toma conta, hein, Mariana? Ele é um capim muito invasor e resistente. Nosso vizinho aqui que o diga, ó, ele sofre com esse capim. Ó, isso aqui é uma cerca, tá, pessoal? Ó o pauzinho da cerca aqui, capim, tomou conta. Então, verdade, né? Não tinha como um caminhão subir. Ainda mais um caminhão velho. Se fosse um caminhão mais novo, né? Acredito que sim. E aí, pouco tempo, eu fiz uma roçada aqui. Deu uma roçada. Porque mas tava aqui dessa altura. Tava alto. E mesmo assim ele cresce muito rápido, né? E não era assim a rua. A rua era limpinha. Tinha algumas partes com pedra, outras não. Né? Mas o capim ele foi crescendo. Não fizemos manutenção nenhuma. E aí está o resultado. Vou mostrar as pedras para vocês. Ó que coisa linda. Graças ao nosso bom Deus, conseguimos comprar 3 caminhões, hein, Mariana? É, no total 15 metros de pedra, né? 15 metros de pedra. Pega a pedra, filha, pro pessoal ver aqui. Tem 2 tamanhos. Ó. Essa aqui, acho que é a número 3, né? E a outra. E a outra eu não vou pegar porque ela é pesada e é enorme. É enorme, é o rachão. Chegar perto para então, vocês são verem, dois, né? Caminhões dessa daqui. 2 caminhões que daqui, ó, 10 metros. E nessa daqui, 5 metros de rachão. Cada uma, às vezes tem 2 palmos, 6 palmos, depende da maiores, pedra. Menores. Essa é para a parte do rio, para a parte onde tem bastante água. É, água, assim que eu falo, que acumula no chão, que fica muito mole, né? Que não dá para passar. Aqui é o local onde sempre deixamos o nosso carro. Aí eu faço a manobra ali, venho de ré, deixo aqui na sombra, né, pra não ficar pegando sol aí o dia todo. E aí são 200 metros daqui pra casa, né? Ainda tem isso. Olha a quantidade de pedra, vocês teriam coragem. Daqui pra nossa casa, ó, é 200 metros, pessoal. Vai dar um trabalho. Comprei uma pá pra poder fazer esse serviço aqui, uma pá de bico, né? Porque o cara do caminhão estava utilizando essa pá e a pá é leve, muito boa para trabalhar. A minha é quadrada, daria muito mais dificuldade, né? Imagine aí quantas corridas vão ser de carrinho de mão daqui para lá. E, rapaz, eu e o Bila aqui. Vai dar trabalho. Mas no final vai dar tudo certo, sempre é assim. Tudo é com muito esforço, nada é fácil, tem que ter coragem, tem que dar o primeiro passo e as coisas fluem. Deus dá força, né? Se você tem fé, pede força a Deus que vai dar tudo certo, né? Tem muitos inscritos nossos aqui que estão construindo, que compraram o sítio. Tem muitas pessoas boas, manda mensagem pra gente pedindo dicas, orientações. Uma coisa é certa, Deus na frente de tudo, você tendo disposição, determinação, colocando a preguiça de lado, não tem que ter preguiça. Não tem. Eu sei que bate, e pra fazer esse vídeo hoje, pra sair da cama hoje, foi difícil. Mas eu falei, não, tem que fazer, tem que sair. Pedir força a Deus, estamos aqui fazendo um ótimo vídeo para vocês, né?
E aqui... Tem pedra ali na frente também já, né? Ah, sim. Eu joguei essas pedras aqui com o caminhão. Aqui, ó, vocês não viram. Essa parte aqui, o carro... Ó como o carro tá. Cheio de lama. A roda entrava isso aqui nesse buraco aqui, ó. Lama, água pra caramba, né? Aí o caminhão, pra não afundar, já decidimos jogar aqui também bastante pedra. Agora ficou um tapete. Ó. Ficou bom. Aí eu vou jogar mais algumas ali, né? No futuro. Tinha colocado... Tentei pegar entulho aqui nas casinhas velhas. Aqui antigamente era pasto. Tinha local que tinha aqui... Isso aqui tudo era pasto, vocês estão vendo. É. Tinha alguns bebedouros, tinha algumas casinhas de animais. Aí o pessoal tava quebrando. Eu quebrei uma que tava aqui. Oh, desculpa, pessoal. Tava aqui embaixo, né? E aí peguei algumas pedras, fui jogando aqui. Joguei alguns troncos, joguei blocos meus também. Tá fundo demais. Aí, ó, o pessoal veio aqui, o caminhoneiro. A gente abriu a caçamba aqui, jogou algumas pedras, jogamos com a pá. Ficou ótimo, pessoal. E tem algumas partes aqui, quem já viu aí vídeo de compra do mês sabe que daqui pra lá pra baixo também é um pouquinho complicado quando chove e às vezes não dá pra subir. Não dá pra subir. Falando pra vocês, ó, compramos aqui, ó, esses três caminhões, só eu e Mariana, porque pra lá só tem eu praticamente, né, tem um terreno à venda ainda e tem um vizinho que só vem a cada 6 meses, né, Mariana? Menos, né? Ou menos. E pra lá, outro vizinho nosso também comprou, né? É, um caminhão. E aí vamos colocar naquela parte lá onde está mais difícil. Na subidinha, né? Então é isso. Deu bom demais. Né? Finalmente vamos tratar esse problema aí que todo mundo fala. Resolve logo isso, porque é perigoso, pode acontecer qualquer coisa, alguma emergência. E pra sair... Então é isso, queríamos mostrar para vocês, deu tudo certo, agora só falta colocar a mão na massa para que essa rua possa sair. Vamos lá agora na casa, que temos que mostrar algumas surpresas para vocês. Vamos explicar para vocês aqui o que aconteceu, é uma surpresa. Lembra que o meu vizinho tinha me dado uma galinha e as outras estavam batendo nela, separamos. Aí eu falei para Mariana, vamos comprar uma franguinha para fazer companhia a outra, não é bom deixar ela sozinha. E o que é que aconteceu? Aqui o vizinho me deu, começou a bater na que compramos. Então, basicamente, a que estava apanhando começou a bater também no filhotinho, que é bem pequenininho. E eu agora tô querendo comprar uma para fazer companhia ao filhotinho. Daqui a pouco eu vou ter que... O filhotinho bate na outra, eu vou ter que ficar comprando até achar, né? A companhia ideal. Ideal. Tá de brincadeira. Pega aí, Mariana. E esse pitinho, ele vai atrás da gente, pra onde a gente vai. Vou pra um lado, vou pro outro. Olha pra isso. Olha o tamanho, gente. É polaco também. Se você... Se deixar aqui, ó, ele vai atrás da gente. Vai pro chão, ele vai atrás, vai pra um lado, vai pro outro. Falei, rapaz... E dá medo de pisar em cima dele. Ele não... vai dentro das nossas pernas com medo. Acho que ele acha que a gente é a mãe dele, né? E a outra franga ontem sumiu. Rapaz, vocês não sabem, eu andei tudo tristeza. Isso aqui, eu andei tudo isso aqui, eu fui lá no vizinho, perguntei se tava nele, perguntei pro Bila, fui dentro da mata, rodei, a galinha pretinha, que foi essa aqui, ó, que ela é a fêmea, ela tá aqui dentro, vou entrar aqui, ó, é essa aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, é melhor, ó, essa pretinha aqui, ó, é a fêmea, e a outra ali é o macho, ó. E aí, o que é que aconteceu? Sumiu a galinha, hein, Mariana? Procuramos aqui tudo ao redor. Fui na nascente, Rodrigo foi ali em cima. Fomos no caminho. Nada de encontrar essa galinha. Aí eu já tava sem esperança. O Bila teve aqui pra pegar uma ferramenta comigo. Falou, Rodrigo, é certo que o gavião comeu. Pegou, falei, ele pegou também. O gavião pegou uma lá deles, né? Isso, pegou uma deles essa semana. Eu falei, meu Deus, Bila, não fala uma quadra. É, rapaz, é certo. Eu fiquei triste. Eu falei, cara, perdi uma galinha. Já desanimei, já queria comprar umas quatro. Já tava vendo aqui no grupo, o pessoal tava vendendo galinha. Eu falei, vou comprar uma galinha grande pra deixar aqui. Triste. Porque você cria, família. Você vai se apegando ao animal, ó. Desde filhote, imagina, hein? Todas essas aqui, a gente acompanhando, dando ração, estava, né, Mariana? Do tamanho dessa daqui, que a gente comprou. Pequenininha, mas no final da tarde eu tava ali parado, do nada ela apareceu. Já tinha o quê? Umas 6 horas que ela tinha sumido, foi sozinha. Chovendo, aquela chuva, quando eu olho, para assim, um piado, eu falei, o que é isso? Eu tava sentado ali chupando cana na varanda, quando eu olho, a galinha tava em cima da madeira lá fora.
na chuva piando. Eu falei, meu Deus, que notícia maravilhosa, mudou minha noite. Então, ela tá aqui, agora não tô soltando elas mais cedo, só solto assim no período da tarde, né? Uma horinha por dia pra gente poder ficar observando bem elas. Isso, e lembrando, compramos as telhas pro galinheiro, era pra ter sido entregue, o pessoal esqueceu, porque compramos 2 metros de areia. Não, pra reboco, 2 metros de areia pro reboco, compramos cimento, tem 2 sacos de cimento aqui, era 4, eu troquei 2 pelo uma pá, e foram 10 telhas. Isso, junto com as pedras que a gente comprou. Isso, então já temos todas as telhas e as madeiras pra fazer o galinheiro, a questão agora é esperar eles entregarem, choveu, né? Agora esperar mais dias de sol. Vai levar uns 7 dias aí pra poder eles entregarem essa telha. Agora vamos ali plantar rapidamente ali algumas coisinhas ali na fossa. Fui na cidade esses dias, na estrada encontrei algumas taiobas, peguei 3 mudas, eu vou fazer o corte delas aqui, ó, para que elas possam se desenvolver melhor, né, ó, não tem problema fazer isso aqui, é igual uma muda de bananeira, né, quando você compra. Vou fazer o plantio aqui mesmo, na fossa de bananeiras. Na fossa. Mariana não queria que eu plantasse cana, mas eu vou plantar porque o sistema aqui é maravilhoso, vai dar tudo certo. Não vai contaminar a cana. Se comemos a banana, as folhas da taioba, por que não cana? Então eu vou plantar uma aqui, ó. Chupamos essa cana ontem. Ainda tem, né, Mariana? Tem mais uns 2 pedacinhos. E aqui é fácil, ó. Você pega aqui, ó. Não, tá bem duro, hein? Tá fácil assim, não. Fiz o plantio já, nossa cana aqui, ó, plantadinha, aqui tá uma plantada, outra aqui, ó, e outra aqui. Todas as folhas que você for tirando aqui da bananeira, do que produzir, ó, simplesmente é só fazer isso, hein, Mariana? É, colocar em cima que ela vai ajudar a prevenir a água de entrar aqui. A água da chuva. Não vai ter contato diretamente com o solo, né? Vai bater nas folhas e escorrer para os lados, né? Agora vem a surpresa final. Bora lá. Essa é uma das melhores surpresas do dia. Ontem eu estava começando, anteontem no caso, eu estava recolhendo algumas lenhas para abastecer a lareira, para fazer comida, porque o tempo estava mudando, hein, Mariana? Isso. E aí, eu limpando aqui e tal, passando pela mata, do nada eu me deparo com um pé de fruta maravilhoso. Eu já perdi as contas de quantos pés, né, de fruta eu já encontrei na mata. Imagina ainda o que tem aí por dentro que não vimos ainda, né, Mariana? É, com certeza, deve ter vários. Pessoal, olha para isso aqui. Olha que coisa magnífica. Olha para isso. Pé carregado. Carregado. Quando eu olhei, eu tomei um susto, eu falei, meu Deus, o que é isso? Né? Eu comecei a gritar, Mariana, olha que maravilha. Pegamos o celular, pesquisamos e descobrimos que era tomate do mato. Tomatinho do mato. Mas eu vou dizer para vocês, não parece, né, um tomate. Isso aqui tá mais para um maracujá. Uma casca de maracujá. Parece a casca do maracujá. Olha para isso aqui. Por dentro, ó, maravilhoso, né? Nossa, chega a me dar uma saliva na língua. Isso aqui é azedinho, igual maracujá. É uma mistura, né? O sabor é uma mistura de várias frutas diferentes. E aí, pesquisando também, eu vi que ela tem muitos benefícios para a saúde. Ela é rica em vitamina A, vitamina C, minerais como ferro, manganês, cálcio, cobre, muita coisa, gente. Além de ajudar também a combater sintomas de gripe, problema de fígado, controle da pressão arterial, colesterol. Então, é uma fruta maravilhosa. Olha que bênção. Aqui, no meio, próximo aqui da nossa casa. Ó, dá para ver daqui, ó, telhado ali, hein? Então tá bem pertinho. Nunca vi produzindo. A casca parece uma casca de maracujá. Não dá pra comer. Que é mas grossa, acredito, né, que fazendo um doce fica uma coisa maravilhosa. Bom demais. Mostra aí de novo, Mariana. Olha quantas frutas, gente. Vocês gostaram e olha que já caiu bastante fruta, ó. Isso aqui era um cacho. Isso aqui era um cacho. Era um cacho. Cacho.
tudo isso aqui era fruta, ela carrega mesmo, família. Vocês já conheciam? Porque pra mim é novidade. É nativa da mata, né? É uma fruta que dá na mata. Muito boa para os animais e pra gente. Cara, eu surpresa fantástica. Eu não paro de comer porque é uma delícia. É um azedinho assim, ó. Diferente, maravilhoso. Mais um alimento que encontramos aqui e a gente não passa fome. É isso aí. Agora chegou o momento de mandar os abraços para os nossos inscritos que sempre estão aqui nos apoiando. E o nosso primeiro abraço vai para nosso amigo Júnior Pascotto, de Toledo, Minas Gerais, do Rancho Pascotto, Mira Guedes, a irmã Carminha e nosso amigo Charliana. O Marco e a Celestiane, de Guanambi, na Bahia, Nilton e Tânia, do Rio de Janeiro, Fátima Zekoski, me perdoe se tiver errada a pronúncia, ela é de Paranaíta, Mato Grosso, a Vânia, Valéria e a Valméria, de Barreto, em São Paulo, Rejane Santos, de Altamira, Pará, José Lula e a esposa, a Fátima, de Juiz de Fora, Minas Gerais, Mari Ellen, Edson, Tarcísio e Rafael, de Domingos Martins, no Espírito Santo, Zilda Silva, de Mogi das Cruzes, Lau Lésio, de Pouso Redondo, Santa Catarina, Aline Fernanda Soares e a mãe Sônia Maria da Silva Soares, e para finalizar, a Fran da Paraíba. Então é isso aí, família! Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser!